Bom dia, amigos e amigas. Isto aqui logo da manhã é 100. Uns fazem shake. Ah, isso não. Make you strong. Ashley, já tiveste o tipo canal, moço? Yes. O que foi que comeste? I had cream cheese with my peach and some bread. De panzé. Yep. Let me see you one panzé. Mostra. Os meus papos secos estão bons, não é? Uh-huh. Eu, filha, fazer pancakes. Ele tem a sua receita e a filha tem a outra. Estão muito bons já. Já estão mal feitos. Estão mal feitos lá nada. Isso é assim, a farinha aqui é diferente. As farinhas têm muita coisa a ver com aquilo que a gente faz. Está muito bom. Hoje querem almoçar. Vamos ter que comer. Meu marido vai comer a bacura grelhada. And I have time, so this time to tell you that next time I'm going to just give you 15-16 hours when it used to be 5 hours in Europe. And so aproveitamos para vir almoçar cá. Eles gostam muito da comida daqui, dos pratos, são muito bons. Uma nana pôde mandar fotografias aí para lá, um pouco. Olha. Design. Ai. A despedida, a última vez para o restaurante. Muito mal almoço aqui. Meus filhos vão-se embora amanhã. Tenho que estar no aeroporto às 5 horas da manhã. Os vinhos europeus são tão diversos quanto as pessoas que os fazem, servindo de tudo, de brancos refrescantes a tintos encorpados, com tanto para escolher, como pode decidir. Junte-se a nós para uma noite de vinho português e aperitivos. O restaurante Ibar Açoriano passou a oferecer provas de vinho todas as quartas-feiras, mediante reserva. Restaurante Ibar Açoriano. Pode saborear as ilhas a partir daqui. Propriedade e operada pela Braga Management. O meu prato, espada grelhada, adoro. Muito bom. Os meus nevelões, aqui nos Açores. Estão verdes, verdes. Chove bastante aqui na ilha. Estão lindos. Os meus filhos já se foram. Hoje da manhã, às 5 horas da manhã. E eu fiquei aqui. Por mais algum tempo. Coisa mais linda. O livro sempre diz dessas flores lindas que ele nos dá, frescas, que dá frescura aqui na ilha. Aqui esses tão grandes. Alguns já estão ficando velhos. Esta manhã saí daqui do alojamento de colo, que é de minha irmã. Fez-se atravessar a rua e pus-me aqui na minha casa. Já estou estranhando tanto os meus netos e os meus filhos. História imensa está aqui. Eles dizem que para onde vem outra vez. Quem não gosta da nossa terra, não é? Nossa terra única, linda. Um paraíso.
Aqui no meu quintal tem também uma goiabeira. Aí uma soma está carregadíssima. Goiabas. Ainda estão muito miúdas. Aqui, meu marido vai pôr meus couves de salsa, cenouras, um bocadinho de tudo que estou acostumada. Não falta nada aqui, não é? Mas eu gosto de ver sempre um pouco de vegetais no quintal. Para a semana, eu vou principiar a fazer alguns vídeos de comida. Eu fui comprar o meu fogão ontem. Só vem no sábado. Vão trazer no sábado. Então, para a semana, eu vou fazer alguma receitinha. Ok? Tão bom. Queijinho branco. Com pão d'água. Uma delícia. Ok, beijinhos para todos. Espero que gostem do vídeo. Bye bye. European wines are as diverse as the people who make them, serving everything from refreshing whites to full-bodied reds. With so much to choose from, how can you decide? Join us for a night of Portuguese wine and appetizers. The Azorian Restaurant and Bar now offers wine tastings every Wednesday by reservation only. The Azorian Restaurant and Bar. You can taste the islands from here. Owned and operated by Braga Management.